Ah, tô ligado qual é esse gol. A cara dele lembra aqueles rolos do Bleach, né? Lembra? Especialmente aquele primeiro que aparece no anime. Ele caiu pra eu cair, né? Não foi aqui. Dei paralisia nele mesmo. Vamos lá. Aí, se prepara que tá chegando perto da gente já, viu? Eita, mano. Para. Aí vai ser só mensagem. Porque eu vi a live dele lá, já tava no Gravenius com aquela armadura da edição de luxo. Com o A ramo armadura de Puquei Puquei do. lá. A armadura do Era o Silver 9. Knight? Isso. É forte aquela armadura? É glamour. É glamour? Uhum. Caralho, então. Porque ele começou ontem, ele comprou ontem a expansão. Aí ele tava fazendo a live, quando eu fui ver, ele já tava no Bariote. Com essa armadura aí, com esse glamour. Eu pensei que era uma armadura normal. Ele deve ser Não, forte, é né? camada. Vixe. Aí depois disso aí, ele já Aquela tava no armadura do. Gravenius. Depois do Gravenius, Aquela já tava no armadura do Dark Souls. Tigrex. Véi, apanhar pra cacete. Ele Era só tava chato matando os mesmo. bichos que ele tava pedindo ajuda. Os caras vinha entrar na missão. Ele mandou um convite pra mim. Eita, pô, Gravenius. Vou dogar essa espécie Gravenius. Ah. Isso, dá um golpe aí, máscara aí, pra eu poder achar a gente. Jesus. Meio, né? Ninguém me atendendo. Nossa, eu já passo. Ah, velho, ele fez o chão ficar todo de comentado aqui. Não, filho da pegar. Ah, mano, ele dropou um item no chão, mas. Não. Começou a saga que ele tá bruto. Tô bravo, entendeu, velho? Sabe quando põe o item no chão? Ele pôs o item no chão ali, só que tá dentro do maracujá ali, não dá pra pegar, velho. Vai ficar esse chão aqui. Dual de raio, caralho. Ai! Morri, mano. Ah, eu morri com um bagulho mó besta, velho. Tava tão bom a luta que a gente tava. Ah, já tá no meio. Vai, Leva. Voltou ao normal, né, viado? Só pra tirar a vida, menino. Eu perdi meu fim. Nossa, cara de maníaco dele, velho. Dragão Olha o olhão! maníaco, tarado. Parece o Ryuko do Death Note, mano. Taradão. É eu. É tipo o rolo do Bleach com a cara do Ryuko, velho. Shinigami, é louco.
Olha aquilo. E agora ele ganhou um golpe novo de merda. Vou morrer, quer ver? Nossa, velho. Nossa, ele foi. Nossa, velho. Foi pro outro lado do cenário. Vai fazer o que aí? Ele vai dar a dica drama do. Da Vila do Vento. Morri. Acabou a missão. Ele deu o raso em shuriken ali. Ele é ladrão assim? Poxa. Ele é um bosta e começou a roubar no final da luta. Apelação. Rugal safado. É o Rugal safado. É até ele ficar perto de morrer ali, ele é mó fácil. Ele fazendo, pera aí, tô morrendo, vou começar a apelar aqui. Fica apertando o botão só. Ele tava lá com o negócio da vida dele lá, mó baixo. Não, tá vendo que dá pra me fazer, né? Tô pensando, qual que eu vou fazer aqui? Agora aqui, né? Aê. Pegar uma arma de verdade aqui pra ele ver se é bom. Lutando espada de escudo contra ele. Espada de escudo do Barrote. O Graven subespécie ele é o elemento do que? Ele é veneno? Ele é de ácido, ele enfraquece sua defesa se você levar os golpes dele. Ele. Sabe que ele é fraco ou ele é meio? Se não me falar, ele é fogo. Porra, aí vem tá lascado, vem cá. O Dader Pier também. É, tem fogo aqui, vamos. Deixa eu ver. Não, acho que flash ideal. Vou dar os atores. Ah, usaram o negócio nobre, acho. Tem alguma joia que resiste a ácido? Tem a joia pra você resistir. Pra você resistir o negócio da escuta. É que ele seja fragelo, será? Não, é uma alguma coisa de defesa, tem que ter uma defesa alguma coisa. Defesa ativa? Defesa ativa, é. Reduz a duração de defesa, reduz 50%. Evita a defesa reduzida, é verdade. Vou colocar aqui, ó. São 22 dessa vaga. Essa armadura da Legiana é A. Só que dá pra colocar uma penca de adorno. Mano, que da hora a armadura da Daniel ter ficado aparecendo o Inklings lá do... Ai, ter ficado aparecendo coisa do Sim. Do Nintendo lá, o Renato. Tá? Olha que da hora essa armadura. Da Nintendo, o jogo de tiro da Nintendo lá, dos polvos. Tiro dos polvos? Minha linha. É Inklings mesmo, eu acho, o nome do jogo. Bora dar um pau nesse viado. Ele é fraco contra qual elemento, Matheus? O que você tá enfrentando aí? Gelo. Gelo? Tá lascado que eu tô. Eita! Tiraram o. Cabeça, mano. Ué? Tiraram a. O diabo na base da porrada do buraco dela. Até ela se enterrando, quando eu bati na cauda, ela saiu.
Eu gostei da armadura da Mineiro. Não é nossa que armadura. Pele de ferro. Não, o mapa de tempo aí. Mano, não tem como não ser. O cara baseou o negócio no jogo da Nintendo, velho. Não conheço esse jogo, Jorge. Depois você me fala o nome do jogo que eu vou precisar. Quero ver. Ah, tem que ver se é de cima. Vou já andar. Gravar. Igualzinho, cara, tô com vergonha. Papai, papai, você quer ver os pastos bosta que tem no pasto? Ah. Agora eu não quero fazer equipamento, eu quero matar lá esse bicho antes que eu cheguei nele. Eu já volto. Vou dar uma cabeçada na parede. Tem que pegar a ponta de comprar a porcaria dos itens, né? Foda das flechas. Ah, deixa eu sair da missão aqui, não vi o bicho ainda. Esqueço de comprar essas porra. Aqui.